Bom, nesse vídeo eu quero falar aqui com vocês sobre o Zé Rafael e que história é essa de que o Cruzeiro pode avançar com o meio-campista, até porque não faria sentido, na minha opinião, se o Cruzeiro trouxesse o Matheus Henrique e buscar o Zé Rafael. Vou mostrar aqui para vocês os motivos nesse vídeo, atualizar também sobre essa história do Matheus Henrique, que seria o primeiro alvo do Cruzeiro para esse setor, até porque já abriu mão de outro meio-campista que está indo, né, para outro time do futebol brasileiro, justamente por deixar como essa prioridade número um, e eu espero realmente que esse negócio acabe acontecendo. E o Zé Rafael apareceria como uma segunda opção. Será que seria uma boa? Qual que seria o valor de mercado dele hoje? Vou comentar aqui nesse vídeo para vocês. Só antes de começarmos, aproveite aqui para deixar seu like, também se inscrever no nosso canal. Me chamo Gustavo, esse aqui é o canal Cruzeiro News. Muito obrigado aí por termos passado dessa marca aqui de 42 mil inscritos e 300. Muito obrigado aí a todos que curtem, deixam o like, compartilham. Certamente nos ajuda bastante, beleza? Então bora aqui dar sequência no conteúdo. Bom, quero começar falando primeiramente sobre o Thiago Mendes, jogador que já está basicamente acertado com o São Paulo e era um nome especulado no Cruzeiro. Vocês vão lembrar que há um pouco mais de 3 semanas foi um dos primeiros meio-campistas especulados, até porque ele estava disposto a sair do Al Rayyan, clube do Catar, onde ele está há 1 ano, e vir para o futebol brasileiro. E aí apareceu o Cruzeiro, o São Paulo e o Grêmio como três interessados. Acabou que no final ficou o Cruzeiro e o São Paulo, e logo depois o Cruzeiro, depois de ter avanço com conversas com Peralta e depois com Matheus Henrique, deixou o Thiago Mendes para escanteio, até porque não é um jogador que teria um potencial de revenda. Peralta tem 21, Matheus Henrique tem 26 e o Thiago Mendes tem 32 anos de idade, e sem dúvidas desses três teria o maior salário. Então até que concordo, se for para chegar aos dois, abrir mão do Thiago Mendes, que nessa atual temporada jogou apenas 20 jogos, mas nos últimos anos vinha jogando com frequência, sendo titular lá pelo Lyon da França e também pelo Lille, antes de sair aqui do Brasil. Jogou também no São Paulo e no Goiás. Enfim, acho um jogador bom, mas eu diria que os dois nomes que estão na mira do Cruzeiro são melhores. Então eu entendo o Cruzeiro abrir mão. Acho que se acabar não fechando com nenhum volante e ficar à disposição, né, e não tiver muitos nomes à disposição, aí vamos sentir falta do Thiago Mendes. Mas caso contrário, acaba que pode ser uma boa o Cruzeiro ter abrido mão, né, desse jogador para fechar com dois mais jovens e, na minha opinião, melhores tecnicamente também. Bom, quero falar também sobre o Matheus Henrique, que não tivemos tantas atualizações assim do meio-campista desde aquela última, né, que foi na semana passada, quando o Cruzeiro havia chegado a um acordo com o jogador e faltava ainda o Sassuolo, que é dono dos seus direitos econômicos, concordar, né, se iria ter essa negociação ou não. Até porque não tem um valor baixo, seria aí algo na casa dos 5 milhões de euros, ou próximo da casa dos 28 milhões de reais, para o Cruzeiro fechar esse acordo. A tendência é que possa sim acontecer. Ele até deu uma entrevista que eu achei interessante nessa última semana, que ele ressalta o seguinte, né, que a prioridade dele seria se manter no futebol europeu, mais precisamente no italiano, porque ele já está muito bem ambientado, já está lá por 3 temporadas e tudo mais. Falou também se aparecesse algo da Premier League, que aí seria o grande sonho dele, mas eu acho que ele não teria espaço, tá, na Premier League. Não como titular, mas como reserva, sem dúvidas, caberia em vários times, mas é um investimento alto também, né? Você contratar 6 milhões de euros, 5 milhões para um jogador para ficar no banco, eles preferem usar a base ou contratar jogadores mais experientes que já conheçam, né, a liga, para ficar como reserva. Um Nottingham Forest, um Bournemouth da vida, tenho certeza que é muito mais essa filosofia. Enfim, e aí ele fala, né, que se for para voltar para o Brasil, também tem ótimos clubes gigantes aqui e tudo mais, e ele cita vários, né? Grêmio, São Paulo, Cruzeiro, que foram os 3 times especulados dele. E eu acho que se ele já tivesse tudo acertado com o Cruzeiro, ele não falaria isso, né? Pode ser que tenha negociação com o contrato e tudo mais? Pode, mas como se fosse assim. Se não aparecer nada da Europa e ele vier para o Brasil, vai ser para o Cruzeiro. Tem grande chance disso acontecer mesmo, tá? Vai ser o Cruzeiro, porque o São Paulo já encaminhou o Thiago Mendes, o Grêmio não teria condições de fazer esse investimento agora, né, de 5, 6 milhões de euros, e o Cruzeiro aparece como principal alvo, né, para esse setor do meio de campo. Tem o Atlético Mineiro também, tá? Que eu não ficaria surpreso se demonstrasse interesse no Matheus Henrique, sinceramente, porque busca o jogador para essa função e deve fazer um investimento também nesse meio do ano. Enfim, vamos aguardar o Matheus Henrique, que eu tenho uma boa expectativa dele chegar no Cruzeiro, mas já está enrolando demais e eu já não gosto muito, tá? Porque tem quase 2 semanas que já vamos falando que ele já tem esse acordo encaminhado com o Cruzeiro, encaminhado. O Thiago Fernandes também trouxe várias notícias lá da Band que já estava também tudo acertado com o Cruzeiro. Enfim, deixa aqui a sua opinião embaixo nos comentários, o que que você tem a dizer sobre esse jogador, se compensaria, se não, o Matheus Henrique, esse investimento na casa dos 28 a 30 milhões de Antes de dar reais. sequência aqui no vídeo, tem um recado para esse jogo entre Cruzeiro e Bahia, né? Do Brasileirão da Série A. E a Esportiva preparou ótimas cotações. Vou mostrar aqui esse jogo. É difícil, né? Tô gravando esse vídeo antes do jogo contra o Fluminense, já fiz minhas apostas aqui também.
fora de casa, uma vitória do Cruzeiro pagando 3,80. Lembrando que aqui na Esportiva você pode começar a partir de R$1,00. Vamos colocar aqui uma vitória do Cruzeiro. Vou colocar o saldo que eu tenho aqui na conta, porque já fiz as apostas, tem que esperar, né, para cair o saldo aqui. Quando as apostas foram finalizadas, vamos colocar 1,88, que é o que eu tenho de saldo. Se o Cruzeiro vencer, vai voltar 7,14. Lembrando que não tem só os jogos, né, no Brasileirão. Tem várias opções agora de Eurocopa, Copa América, esse próximo compromisso lá no dia 23, né, contra o Bahia fora de casa. Jogo muito duro. E lembrando que os jogos muito tranquilo de você achar. Futebol, o início aqui da Copa América, que eu acho muito interessante. O jogo do Brasil na próxima semana também, ó, tudo disponível com ótimas cotações. Então o link da Esportiva está aqui embaixo na descrição do nosso vídeo, beleza? Então bora aqui na sequência do conteúdo. Para terminar aqui com vocês, quero falar então sobre o Zé Rafael, que eu vou deixar essa notícia, né? Quem trouxe primeiramente foi o Everton Guimarães, falando de que o Cruzeiro teria interesse em contratar o jogador do Palmeiras, que tem atuado muito mais como meio-campista central, às vezes como um segundo volante, do que aquele meio ofensivo que ele era na época do Londrina, do Bahia e nos primeiros anos do Palmeiras. Enfim, o Zé Rafael, que tem 31 anos de idade, então, na minha opinião, valeria um investimento somente se fosse um valor baixo, e o Palmeiras certamente não vai se desfazer do seu principal jogador por 8 milhões de reais, 15 milhões. Então, sinceramente, não sei até que ponto compensaria para o Cruzeiro nessa história, até porque eu acho que para o Palmeiras vender o Zé Rafael vai ter que ser no mínimo 20 a 25 milhões de reais. Até o Luan, que era um zagueiro reserva, saiu lá para o futebol mexicano faltando um ano para o fim do contrato por 20 milhões. Imagina um meio campista com a idade parecida, mas que é titular. Certamente 25, 20 milhões de reais no mínimo. Então, por conta desse ponto de vista financeiro, não acho tão viável assim. 22 jogos nessa atual temporada, 2 assistências, inclusive foi titular nessa goleada contra o Atlético por 4-0, jogou 90 minutos, também nos últimos 2 jogos, todos os dois como titular, jogando 90 minutos, é o grande titular do Palmeiras nessa temporada. Enfim, fora que o Abel Ferreira gosta muito dele também, né, desde quando chegou no Palmeiras, o Zé Rafael conseguiu exercer um bom futebol. Primeiro ano, 38 jogos, 7 gols e 5 assistências. 2020, 61 partidas, 5 gols e 6 passes. E desde então tem sido titular. Gosto muito do jogador. Eu sempre vi o Zé Rafael com a camisa do Cruzeiro. Não sei porquê, eu sempre achava um jogador muito parecido. Desde aquela época que teve especulações dele em 2019. No caso, quando o Arrascaeta saiu do Cruzeiro. E o Zé Rafael foi um nome especulado. Mas ele já tinha conversas com o Palmeiras. Eu já achava a cara do Cruzeiro. Assim como outro jogador também, né? Não é porque é a cara que vai acabar vindo jogar aqui um dia, não é isso, mas eu acho que seria uma boa. Porém, por esse ponto de vista financeiro, é melhor, igual eu falei no início do vídeo, contratar o Thiago Mendes, que tem um ano só a mais, que vai ter uma compensação financeira menor, 10 milhões, e um salário parecido, né, do que tirar o Zé Rafael do Palmeiras, fora de que ele já fez mais de 7 partidas, já está bem próximo do Brasileirão. Deixa aqui a sua opinião embaixo, então, nos comentários. O link da Esportiva está aqui embaixo também para vocês, para começar nesse próximo jogo do Cruzeiro contra o Bahia, e outras sugestões de conteúdos aqui na tela. Valeu!